Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Renan da Nice Celsius Tech. E hoje pessoal, a gente tem aqui ó, um Moto G7 normal que está sem som nenhum, tanto no alto-falante quanto no microfone. E a gente vai estar vendo se a gente consegue resolver esse problema. Bom, antes de qualquer coisa, se você ainda não é inscrito aqui no canal, não esquece de se inscrever aqui para não perder nenhum dos vídeos que eu venho trazendo. Eu estou sempre trazendo dicas para quem está começando ou para quem já trabalha na área de conserto de celular. Agora sim, sem ficar rolando, vamos logo começar aqui. Pessoal, esse aparelho aqui ó, ele chegou hoje de manhã com o seguinte relato. Segundo o cliente, ele foi dormir ontem à noite e quando ele acordou, o aparelho estava completamente sem som, tanto no microfone quanto no alto-falante. Além de que, o aparelho também está travando bastante. Assim que o aparelho chegou, eu notei ó, que eu não conseguia abrir nada. Quando eu tentava abrir alguma coisa, deixa eu ver se é minha luva aqui, olha só. Quando eu tentava abrir alguma coisa, ó, ele travava e ele acabava apagando a tela e às vezes ele até mesmo desligava. Então inicialmente eu achei que isso daqui pudesse ser um defeito de software. Então a primeira coisa que eu fiz foi estar passando o software no aparelho. Mas assim que eu passei o software nele, eu notei que o aparelho continuava travando, mas não em tudo. Olha só, por exemplo, se eu tentar abrir ele aqui, ó, a gente consegue ver ó, que ele está funcionando perfeitamente. Vou apagar a tela, acender, olha só. Consigo entrar em configurações, ele abre normalmente, olha só. Ainda está meio lento, mas ó, abriu aqui. Consigo abrir o Google, vamos lá. Abriu o Google aqui, legal. Consigo abrir mensagens. Certinho aqui, ó. Agora, quando eu tento abrir alguma coisa que tenha configuração com o som, como, por exemplo, a minha câmera de vídeo aqui, ó, ele não abre. Olha só, vou tentar abrir aqui. A gente tenta abrir. Aqui ele não tá abrindo, ó, por causa da bateria. Olha só. Mas se eu tentar, ó, abrir a configuração de som mesmo, deixa eu vir aqui. Olha só. Vem pra cá. E aqui, ó, vou tentar abrir, ó, a configuração de som. Quando eu clico, ó, ele trava. E logo em seguida ele vai apagar a tela. Olha só, presta atenção, vamos lá. Aguardo, ele apagou a tela. E ele vai voltar ó, lá para a tela inicial e dar o aviso de que parou aqui. Então isso aqui indica que toda vez que eu tento abrir alguma coisa que tem envolvimento com áudio, o aparelho trava e ele não consegue abrir. O que isso daqui significa? Pessoal, isso daqui já significa para a gente que não é um defeito no microfone e que não é um defeito no alto-falante. Por quê? Porque tanto o alto-falante quanto o microfone, eles pararam ao mesmo tempo. Isso daí é muito, mas muito difícil mesmo de acontecer. Então por aqui eu já sei que eu tenho um caminho a seguir. Agora aqui ó, a gente tem que entender uma coisa. No nosso setor de áudio, a gente tem dois componentes que são extremamente importantes. Um deles é o nosso codec de áudio e o outro é o nosso amplificador de áudio. O amplificador de áudio, ele é como se fosse uma caixa de som. Por quê? Porque ele serve somente para amplificar o áudio. O áudio que sai ó, daqui de dentro do aparelho é um áudio bem baixinho. Para que a gente consiga escutar ele fora do aparelho, ele tem que ser amplificado. E o trabalho de amplificar é do nosso amplificador de áudio aqui, tá ok? Bom, dito isso, eu sei que a chance de eu ter uma falha no amplificador de áudio é muito baixa. Por quê? Porque o amplificador de áudio, ele serve especificamente para o nosso alto-falante. Para que ele aumente o som do alto-falante e a gente consiga escutar. No entanto, o codec de áudio ele é como se fosse um conversor de analógico para digital. Como assim? Quando você fala no microfone do aparelho, o som que entra aqui ó, é um som analógico. Então ele entra como analógico e ele tem que ser transformado para digital. Por quê? Porque o aparelho ele só reconhece som em formato digital. Então, assim que entra, alguém tem que converter esse som analógico para digital para que o nosso celular consiga entender. E a função desse conversor, e a função no caso do nosso codec de áudio, é exatamente fazer essa conversão. Ele vai pegar o sinal analógico e transformar para sinal digital. No entanto, se a gente tem uma falha no codec de áudio, pode ser que nem o alto-falante e nem mesmo o microfone funcione. Aqui ó, agora nesse vídeo ele acabou de abrir, ó. Olha só, ele conseguiu abrir ó, o som aqui, ó. Mas a gente vê ó, que ele não funciona, olha só. Ele travou, demorou, mas conseguiu abrir. Ó. Normalmente ele não estava abrindo, deixa eu ver se agora ele vai abrir, vamos lá de novo. Olha só, vou tentar abrir o som mais uma vez, travou de novo, olha só. Então toda vez ó, que a gente tenta abrir, ó, ele dá uma travada e na maioria das vezes ele não consegue abrir. Ó. Agora eu não sei se ele vai abrir aqui, mas da outra vez ele abriu. Então aqui a gente já conseguiu ver que no caso a gente tem uma falha provavelmente no nosso codec de áudio. Pessoal, é extremamente importante a gente saber como funciona, porque senão muitas vezes a gente pode mexer num setor sendo que não é lá que está o defeito. Então agora a primeira coisa que a gente vai fazer ó, é desmontar esse aparelho, vamos lá. Eu já deixei ó, a tela dele removida e também sem as blindagens para que seja mais rápido para a gente. Vou estar ó, desconectando a bateria. Desconectando a minha tela, vou estar ó, removendo meu alto-falante, ó, que já saiu fora aqui, bacana. Vou estar ó, desconectando meu botão power aqui. Deixa eu desconectar aqui, bacana. Vou desconectar esse flex aqui embaixo também, certinho. E agora vou estar removendo a minha placa daqui, ó, vamos lá. Prontinho, ó. Assim que eu remover a placa, a gente vai estar fazendo uma análise visual para a gente verificar se a gente não tem nada muito suspeito nessa placa, bacana. Vou estar ó, primeiro desconectando todas as câmeras aqui. Desconectei essa, vou desconectar a frontal aqui também. E vou colocar agora no microscópio para a gente começar uma análise, vamos lá? Olha só, próximo aqui ó, do conector de carga, deixa eu focar aqui para vocês. A gente não tem ó, nada muito suspeito. Ó. Bacana. Vindo mais para cá não tem nada muito suspeito também.
Subindo aqui, aparentemente está normal. Aqui eu não sei se é oxidação, ó. Segundo a cliente, ela já trocou a tela desse aparelho. Aqui parece que tem um pouquinho de ferrugem. Olha só. Bacana, vamos subir. Aqui também, ó, parece que tem um pouquinho de oxidação. Legal. Aqui nada muito demais. Vamos virar a placa agora. Analisando para cá. Isso daqui eu não sei o que é. Parece ser pasta, não sei. Legal, vamos descer. Aqui tá normal. Aqui também. Olha só, aqui ó, a gente consegue ver ó, que tá faltando um componente. Bem aqui, ó. Bacana. Vamos continuar descendo. Aqui nenhum sinal de oxidação, nada. Aqui é os contatos do nosso alto-falante, olha só. Aqui é os contatos do alto-falante, deixa eu ver. Do outro lado aqui. Seriam aqui, ó, os contatos do nosso alto-falante, ó. De chamada. E aqui embaixo seriam os contatos do nosso alto-falante de campainha. No caso, nenhum nem outro tá funcionando aqui, ó. Seria bem aqui, ó. Bacana? Vamos lá, ó. Continuando aqui, ó. A gente vê que também não tem, ó, nenhuma oxidação aqui, ó. Só aqui, ó. Que tá um pouquinho oxidado próximo desse microfone aqui. Olha só. Tem um pouquinho de oxidação aqui. Vamos estar verificando se ali não tem nenhum curto. Aproveitando aqui. Porque como a gente viu, a gente tem alguma falha no microfone também. Vou colocar o meu multímetro naquela escala de bip, que é a escala que se une uma ponteira com a outra, ele bipa, vamos lá. Olha só. Ponteira vermelha eu coloco no aterramento. E a ponteira preta eu vou testar os dois lados aqui, vamos lá. Desse lado não bipou e desse bipou. Aparentemente, ó, aqui não tem ninguém bipando dos dois lados aqui, ó. Não acredito que seja essa oxidação, ó, que esteja ocasionando isso. No entanto, mesmo assim, vamos estar fazendo uma limpeza aqui. Pra gente ter certeza, vou pegar aqui um cotonete. Pra gente evitar de deixar cair um pouquinho de oxidação no nosso microfone, ó. Cotonete com álcool isopropílico, vamos lá. Limpeza. Vou pegar aqui uma escova agora. Mais álcool. Embora tivesse um pouquinho oxidado, ó, aparentemente não tem nada muito feio aqui não. Ó. Olha só. Vamos fazer um teste aqui de novo. Desse lado bipa, do outro não. Bacana? Vamos fazer uma comparação de valor aqui, ó. A gente vai colocar agora na escala de condução reversa. Bacana? Para quem não sabe, a escala de condução reversa é a escala que tem esse símbolo aqui, ó. Legal? Coloquei aqui, agora a ponteira vermelha vai no aterramento. E com a ponteira preta vamos verificar qual que é o valor aqui, ó. Aqui a gente tem 653 e do outro lado a gente tem o valor de zero. Agora aqui, ó, pessoal, vou pegar uma placa boa, que é a placa que eu deixei separada pra gente fazer o teste. Vamos lá? Vou colocar aqui, ó, no mesmo lugar. E olha só, essa placa aqui ela é diferente. Será que essa daqui é a G7 Plus? Ah, sim, eu acho que é a minha G7 Plus, pessoal. Sim, sim, a minha G7 Plus, ela é um pouquinho diferente. Então, nesse caso, a gente não vai conseguir fazer uma comparação boa aqui. Porque a minha ela é diferente. Deixa eu ver se eu não consigo achar uma outra aqui que seja igual, só um minutinho. Deixa eu ver. Enquanto isso, pessoal, vou estar acelerando para que não fique muito longo para vocês, tá ok? Olha só, pessoal, achei aqui, ó, uma outra carcaça do G7 que eu tinha guardada. Eu não sei se essa placa tá boa, mas vamos estar verificando aqui, ó, se o setor de áudio dela tá boa. Vamos lá. Vou colocar aqui, ó, pra gente medir o capacitor. Seria, no caso, aquele ali em cima. Deixa eu ver se eu consigo focar pra vocês. Prontinho. Ponteira vermelha no aterramento e com a ponteira preta vamos testar. A gente lembra que na outra placa tinha dado 653. Vamos lá. Desse lado deu. Deixa eu ver aqui. Tá me dando OL, deixa eu ver se tá isso mesmo. Zero aqui, bacana. E do outro lado, 658. Então aqui pra gente, ó, a gente já viu que no caso o valor ele tá bem aproximado. O que já significa pra gente que aqui a gente não tem uma falha aparentemente nesse capacitor aqui, bacana? Dito isso, pessoal, agora a gente vai pegar aqui, ó, a trilha do microfone e a gente vai seguir ela até o nosso codec de áudio para que a gente saiba onde ele tá pra gente fazer uma análise, bacana? Vamos lá então, vou tá pegando aqui, ó, no esquema. Vamos tá localizando o nosso microfone no esquema.
Seria esse microfone na parte de baixo ali, vamos lá. Esse microfone bem aqui, ó. O nome dele é MK5725, a gente vai copiar esse nome e vai colar, ó, no nosso esquema elétrico aqui, ó. Lembrando, pessoal, que nesse vídeo aqui eu estou usando o software de leitura de esquema elétrico, que é a Xinzão. Para quem ainda não conhece, eu tenho um vídeo aqui no canal onde eu falo também sobre ela. Eu vou deixar aqui em cima para vocês, bacana? Colo aqui em cima, ó, o nome do nosso microfone, dou um Enter. Vamos ver se a gente encontra. Vou estar esperando aqui. Encontrou pra gente. Vou me aproximar dele aqui. Bacana. E aqui, ó, a gente vai pegar a saída, ó. Olha só, out aqui, ó. Bem aqui, vamos lá. Peguei aqui, ó, copio esse out. Colo ali em cima. Dou um Enter. Mais um Enter. E vamos verificar se ele está entrando em algum CI. Vamos ver onde a gente chegou aqui. Aqui ainda é o diagrama em blocos, olha só. Não é aqui ainda que a gente está procurando. A gente está procurando a parte que ele entra no CI mesmo. Vamos lá. Opa, olha só. Aparentemente aqui ele entrou em um CI. O CI que ele entrou é chamado aqui de U6250. Vamos afastar um pouquinho para a gente ver se tem algum nome de codec aqui. Olha só, Cyrus codec no caso. Aqui então no caso é o nosso codec de áudio, o nosso CI chamado de U6250 aqui, ó. Seguindo pelo microfone, a gente conseguiu encontrar ele. Agora a gente vai copiar esse nome aqui, ó. E a gente vai vir aqui no desenho da placa e a gente vai verificar aonde ele está. Me afastei um pouquinho e eu vou dar um Enter. Olha só, vai estar do outro lado da placa, deixa eu pegar minha placa aqui. Olha só, vai estar desse lado aqui, pessoal. Bacana. Me aproximando aqui. Ele vai estar embaixo dessa blindagem aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Vai estar mais ou menos, ó, embaixo dessa blindagem aqui, ó. Deixa eu verificar se essa blindagem ela não é encaixada. Não, não, essa blindagem aqui, ó, ela não é encaixada não. Ela é soldada aqui mesmo. Então a gente vai ter que retirar ela daqui. Primeiro eu vou estar retirando essa fita que está em cima. Vamos lá. Olha só, tem um acesso a mais ali embaixo já. Deixa eu ver se eu consigo só retirar esse dissipador aqui. Para eu conseguir ver qual é o acesso que eu tenho até ali embaixo. Vamos lá. Puxo para cá. Vou estar retirando para cá também. Certinho. Certinho aqui. Vamos estar verificando se tem alguma oxidação lá dentro. A gente não consegue enxergar bem por aqui. Então, nesse caso, pessoal, vou estar retirando essa blindagem aqui com a retífica para a gente fazer uma análise ali, ó. Como a retífica ela é um pouquinho bruta, ó, vou estar retirando essa antena daqui, ó, para a gente não ter o risco de danificar nada, bacana? Tira, vou colocar para lá. Legal, aqui a gente já consegue retirar. Enquanto isso, eu vou estar acelerando para que não fique muito longo para vocês. Deixa eu colocar aqui, vamos lá. Prontinho, olha só, pessoal. Terminei de serrar aqui, ela já saiu praticamente sozinha. Vamos estar verificando como está a situação aqui agora. Olha só, esse CI aqui, ó, parece que ele foi oxidado. Não está muito bonito, não. Bacana. Ver se como é que ele tá por baixo. Aparentemente por baixo ele tá legal. Olha só. Vamos ver se a gente consegue ver esse de cima. Esse de cima também não aparenta tá feio, não. Vamos lá. Aparentemente aqui não tem ninguém muito feio, não. Vamos tá fazendo uma medição aqui, verificando se a gente tem algum curto aqui. Vamos lá. Multímetro na escala de bip. Ponteira vermelha no aterramento e com a ponteira preta vamos verificar se tem alguém aqui acusando curto. Vamos lá? Bem rapidinho, ó, procurando alguém que esteja bipando dos dois lados. Esse daqui não bipa nem de um nem de outro. Vamos lá. Descer aqui para baixo, perto desse CI aqui que está um pouquinho estranho.
Legal, vamos estar verificando, ó, quem que é esse CI aqui, ó, que ele está um pouquinho estranho. Olha só. A gente consegue ver, ó, que ele aparentemente está um pouco oxidado. Eu vou pegar ele aqui no esquema, como a gente pode ver, ó, ele é o nosso 4100. Copiei o nome dele ali, ó. Vou vir aqui no esquema e eu vou colar ele aqui, ó. Dou um Enter. Vamos estar voltando um pouquinho. Aqui está falando para a gente que ele é o CI do NFC e que ele não estaria montado. Olha só, esse X aqui, ó, mostra para a gente que ele não iria estar montado. Vamos estar verificando aqui. NFC, NFC, mas aparentemente ele não tem nenhum envolvimento com o áudio do aparelho. Deixa eu ver aqui embaixo, SPI não. VSS não, não, não. Olha só, ele não tem nenhum envolvimento com o áudio mesmo. Então, no caso, aparentemente a nossa falha está nesse CI aqui, ó. O 62, deixa eu ver se é isso mesmo. Ah, não, não, pessoal, foi erro meu aqui, ó. Eu estava olhando esse CI aqui, ó. Na verdade, é esse daqui que a gente tem que olhar, ó. É o de baixo, no caso, seria o nosso U2300. Olha só, peguei ele aqui. Agora sim, vim aqui, ó, no esquema, colei o nome dele ali em cima e dei um Enter. Apareceu aqui pra gente, vamos ver quem que é ele. É o driver de VibraCal, olha só. Bacana, mas o nosso driver de VibraCal, no caso, ele não iria parar o som. Então, aparentemente, a nossa falha, ó, ela tá realmente nesse aí aqui, ó, U6250, que é esse aí bem aqui, ó. Como a gente já mediu tudo em volta dele e não encontrou nada muito suspeito, vamos tá fazendo o seguinte, vamos analisar aqui. Legal. Vamos tá verificando se ele está sendo alimentado inicialmente. Como assim? Primeiro, vou tá pegando aqui uma placa. Essa placa aqui, ó, é a placa de Moto G 7 Plus que eu tenho. Eu vou estar retirando também essa blindagem aqui, ó, para a gente fazer algumas comparações. Eu acredito, pessoal, que não seja muito diferente. Por quê? Porque se a gente olhar as duas placas, ó, elas são quase que exatamente iguais. Olha só, bem parecida tanto de um lado quanto do outro aqui, ó. Então eu vou estar retirando essa blindagem para a gente verificar se tem muita diferença aqui também. Enquanto isso, eu também vou estar acelerando para que não fique muito longo esse vídeo para vocês. Bacana, vamos lá. Vou estar retirando aqui agora essa blindagem. Olha só, aparentemente aqui, ó, não é tão diferente, mas pelo que eu consigo ver, aparentemente não é o mesmo. Não é o mesmo codec de áudio. Deixa eu ver aqui, ó. Esse daqui, ó, o nome dele é CS47, pelo que eu consigo ver, ó, CS47L35. Olha só. Bacana? Esse daqui, vamos ver se é isso mesmo. CS47L35. Então, se a gente precisar de um codec de áudio, a gente já tem na placa do G7 Plus e a gente consegue retirar, bacana? Bom, dito isso agora, é hora da gente retirar o codec? Ainda não, pessoal. Importante, todo circuito elétrico, ele precisa de três coisas para funcionar. Primeiro, informação digital. Segundo, alimentação. E terceiro e último, é estar conectado. Quando a gente testou os capacitores ali em volta, a gente só viu se no caso não tinha nenhum curto ali. Chegou a hora da gente verificar se no caso eles têm valor e o valor é aceitável. Como assim? A gente vai colocar o multímetro na escala de condução reversa e a gente vai fazer alguns testes em volta do nosso codec de áudio. Os valores dos componentes tem que estar entre 350 e 750, bacana? Vamos lá então, ponteira vermelha no aterramento, vou estar virando aqui para vocês, para que eu tenha uma posição melhor também, e vamos testar. Esse daqui, ó, 350, tá dentro, vamos lá, tá dentro. 780 tá dentro. 300, opa, deixa eu ver aqui, ele tá um pouquinho longe de mim. Vamos lá. 770 tá dentro. 370 tá dentro, vamos lá. Dentro. Dentro também. Dentro também, olha só, aparentemente, ó, em volta aqui do nosso codec de áudio, todos estão dando dentro. Olha só, esse aqui deu, esse aqui também. Isso daqui é uma bobina ou é um capacitor? Vamos estar verificando, ó, se esse componente aqui, ó, é uma bobina ou ele é um capacitor, porque ele tem valor desse lado e ele tem valor desse outro lado aqui, ó. Vamos lá? Seria, no caso, esse capacitor aqui, ó, C6262, vamos lá? Vamos ver como que ele está ligado no circuito. Vim aqui, ó, no esquema, peguei o nome daquele capacitor. Assim, ó, ele tá ligado com os dois pads dentro do CI, ó. Então, no caso, é normal que ele dê valor dos dois lados e que ele não bipe de nenhum dos lados, bacana? Vamos continuar aqui, então. Voltando pra cá.
Zero aqui, um do outro lado. 500 deu valor. Deu valor. Deu valor. Foi um valor um tanto quanto alto, diga-se de passagem. E aqui deu valor. Só essa trilha aqui, ó, que deu um valor um pouco alto demais. Vou estar verificando esse capacitor aqui agora, vamos lá. Ele seria, no caso, nosso C6266. Copiei o nome dele. Vou colar aqui, ó, no esquema. E vamos verificar onde ele está. Ele está em uma malha de CPvolt T2. Olha só. Aqui, ó, é uma saída negativa. Então, nesse caso, ainda é normal para a gente ele ter um valor alto. Bacana? Bom, dito isso, pessoal, agora a gente vai estar verificando se o nosso CI ele está sendo alimentado. Pelo que a gente pode ver, ó, normalmente a alimentação ela vai estar na parte de cima. Desse lado aqui, ó, são conexões de entrada ou de saída desse lado, olha só. Aqui também, ó, são entrada ou saída desse lado aqui, ó. E aqui em cima normalmente vão ser as alimentações e na parte de baixo o GND. Olha só, bacana? Então aqui em cima, ó, pelo que eu consigo ver, deixa eu ver qual é a alimentação que ele recebe. Seria a VPH underline PWR, olha só, tensão primária da placa. Então aqui, ó, a gente tem que verificar se ele está sendo alimentado. Em quem que a gente verifica? A gente consegue verificar, ó, nesse capacitor aqui, ó, C6297. Nesse carinha aqui, ó. Vamos ver onde ele está na placa. Vim aqui no desenho da placa. Dei um Enter. E descobri, ó, que é aquele capacitor bem na parte de cima ali, ó. C6297 seria, no caso, esse carinha bem aqui, ó. O que me significa que quando eu conectar essa placa na minha fonte ou conectar uma bateria nessa placa, eu tenho que ter ali o valor que eu tenho na bateria aqui, bacana? Vamos estar verificando se a gente tem tensão. Primeiro, a gente vai colocar o multímetro na escala de tensão contínua. Para quem não sabe qual que é a escala de tensão contínua, é a escala, ó, que tem esse vizinho aqui, ó, com esse tracinho reto. Se o seu multímetro ele tiver essa chave seletora, você coloca em 20 volts aqui, bacana? Bom, dito isso agora, a gente vai colocar a ponteira preta no aterramento e com a ponteira vermelha a gente vai testar o componente, olha só. Ponteira preta na blindagem e ponteira vermelha vim testar. Desse lado eu tenho zero e do outro lado eu também tenho mais ou menos zero, olha só, menos 130 ali, ó. Então aqui a gente não tem tensão. A gente não tem por quê? Porque a bateria não está conectada. Agora eu vou pegar e eu vou conectar uma bateria aqui, vamos lá. Vou ter que ver aqui se eu consigo conectar, porque eu vou ter que virar a placa do aparelho também. Só um minutinho, pessoal. Deixa eu ver aqui, ó, se eu consigo conectar ela, pra mim tá virando, pra mim testar, porque senão eu vou ter que testar com a fonte. Na verdade, eu acho que é melhor testar com a fonte. Vou pegar aqui meu iBoot. Vou ligar aqui minha fonte. Vou estar mostrando pra vocês aqui o iBoot conectado, só um minutinho. Olha só, aqui vocês conseguem ver, ó, que o meu iBoot, ó, ele está tendo uma saída de 4.3 volts aqui, bacana? Vou pegar aqui, eu vou conectar minha placa agora. Venho aqui. Conectei a placa. Deixa eu esperar o iBoot iniciar. Vamos lá. Aqui a gente consegue ver que o consumo da placa é zero, bacana? Então agora eu vou pegar aqui. Virei a minha placa, vou deixar ela mais ou menos aqui numa posição que eu consiga medir bem. Seria esse capacitor ali em cima, ó. Ponteira agora vermelha no componente e a ponteira preta no aterramento, vamos lá. Olha só, desse lado aqui, ó, eu tenho 4.27 volts, o que já me garante que tem entrada de tensão nesse CI. Logo, eu sei que o meu CI, ele está sendo alimentado e existe ausência de curto próximo a ele, ou seja, ele não está em curto em nenhum setor. Então agora, pessoal, o que restou pra gente é suspeitar desse codec de áudio. Por quê? Porque de restante, a gente já testou praticamente tudo aqui. Então agora eu vou retirar, ó, essa antena aqui, ó, para baixo aqui pelo menos, e eu vou fazer, ó, o levantamento desse CI aqui. A gente vai tirar ele da placa e vai fazer uma análise embaixo dele. Aí a gente vai pegar o CI da outra placa e vai passar para essa placa aqui, bacana? Vamos lá então, vou estar pegando aqui. Deixa eu só estar tirando aqui minha cadeira de cima do cabo aqui. Prontinho, tirei. Vou trazer para cá. Aqui eu consigo retirar ele, bacana. Vou colocar minha estação em 380 graus, saída de ar no 6.
Pessoal, é importante para mim que vocês entendam como que a gente está fazendo o vídeo, porque o que eu quero aqui não é ensinar vocês como resolver um problema com o diagnóstico pronto. Eu quero ensinar vocês a conseguir chegar de fato no resultado do defeito, para que vocês consigam saber quando vocês estão trocando um componente e quando de fato é o defeito naquele componente, tá ok? Vou estar pré-aquecendo aqui ó, o nosso CI, ó. Rapaz, eu tô com um bico muito grande aqui na estação. Só um minutinho, pessoal, que eu vou trocar aqui o bico. Vou ver aqui se eu consigo retirar esse bico aqui, que ele tá um pouquinho apertado. E tá quente pra caramba a estação. Só um minutinho, pessoal. Tirei um. Vou colocar esse daqui. Bacana. Coloquei um bico. Agora sim, 380 graus. Saída de ar no 6. Vou estar pré-aquecendo o local. Antes eu vou estar também retirando essa outra antena aqui, ó, porque eu não quero que ela danifique. Puxo para baixo aqui. Vou desencaixar ela daqui, ó. Bacana. Certinho, joguei para baixo aqui. E aqui a gente já tem segurança para aquecer, ó. Legal, vamos lá. Vou pré-aquecer. Adiciono um pouquinho aqui, ó, de fluxo. Deixa eu ver aqui que essa seringa não tá muito boa. Certinho. Vou deixar aqui para vocês. E vamos estar retirando agora, ó, esse CI aqui, vamos lá. Seguro ele, ergo a placa um pouquinho e venho aquecendo, ó. Me mantém aquecendo o CI, ó, segurando a placa, prontinho, soltou, eu paro de aquecer imediatamente, olha só. Bacana, a gente retirou ele daqui. Vamos estar verificando como está embaixo dele. Aparentemente, ó, ele não estava feio, ó. Vou deixar ele guardado ali. E vamos estar fazendo uma limpeza nesse setor aqui, ó, bacana? Vamos lá, vou estar pegando aqui agora a minha malha. Deixa eu ver aqui onde tá. Onde é que foi que eu coloquei a malha? Malha, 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 malha. Malha. Deixa eu ver aqui. Eu tenho certeza que eu tinha colocado ela aqui. Rapaz, sumiu. Encontrei. Legal, deixa eu ver onde é que tá minha tesoura agora. Tá ali. Só um minuto, pessoal. Vamos estar fazendo a limpeza agora. Lembrando que eu não vou estar detalhando muito, pessoal, o processo de rebalem, porque aqui no canal eu já tenho um vídeo onde eu ensino passo a passo como fazer rebalem. Inclusive, caso você ainda não tenha visto, eu vou deixar ele aqui em cima para você assistir, tá ok? Posicionei aqui. Bacana. Legal, vou virar aqui, ó, para ser mais fácil. Lembrando de não forçar o ferro na hora do rebalem, ó. Sempre com bastante calma. Viro para cá. Bacana, limpeza.
Vamos lá. Aparentemente certinho. Vamos estar fazendo agora uma limpeza aí. Adiciono álcool. Certinho. Certinho, vamos lá. Teve dois pontos que ficaram um pouquinho feios ali. Vou estar só finalizando eles. Pra gente terminar aqui, vamos lá. Certinho desse lado. Esse aqui, esse aqui. Prontinho também. Vamos lá agora, limpeza. Bacana, olha só. Tudo bem certinho aí, ó. Agora a gente vai pegar a nossa outra placa, que seria essa placa aqui, ó, e a gente vai retirar para a gente usar esse codec aqui, bacana? Vamos lá então. Deixar isso daqui para lá. Certinho, trouxe para cá. 390, saída de ar no último. E enquanto eu vou estar fazendo o reballing nessa daqui, pessoal, vou estar acelerando para que não fique muito longo para vocês. Lembrando que aqui no canal eu já tenho um vídeo de eu ensino passo a passo, caso vocês queiram ver também. Olha só, pessoal, certinho aqui, ó. Já deixei ele pronto. Vou estar pegando agora a placa do cliente aqui. Bacana, peguei aqui. Vou estar posicionando aqui, ó. E pra gente montar, deixa eu estar verificando qual que é o lado de montagem dele lá no nosso... lá no esquema. Mas pelo que eu me recordo é desse lado aqui, ó. Não tenho certeza, vamos estar verificando aqui. Sim, sim, olha só. Esse triângulo aqui, ó, pessoal, mostra pra gente o nosso lado de montagem. Lá no nosso EI, a gente vai ter uma bolinha que também mostra o nosso lado de montagem, que seria no caso, ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês, essa bolinha, ó, nesse cantinho aqui de baixo. Então, no caso, ele monta dessa forma aqui, bacana? Primeiro, a gente vai estar pré-aquecendo a área, coloca a estação em 400 graus, pode ser em 390 se a sua estação for muito forte, bacana? Agora, a gente começa aquecendo aqui, deixa eu só estar tirando essa blindagenzinha aqui. Vamos lá. Certinho, tirei. Vou estar pré-aquecendo, tirei as antenas para lá. Começo aquecendo primeiro. Vou aquecer, adicionar um pouquinho de fluxo, olha só, prontinho, já tá bom. Vou estar pegando agora o nosso CI. Vamos estar posicionando ele no lugar. Alinha da melhor forma que você conseguir, vamos lá. Prontinho, olha só, certinho. Coloca a saída de ar no 3 e a gente vem meio de longe aquecendo, olha só. Vamos lá. Ups.
sempre com movimentos circulares em cima do CI. Quando começar a sair fluxo em volta dele, ele já vai ter assentado. Vamos lá? A gente segue aquecendo, vamos lá. Começou a assentar, olha só. Bacana, ainda não. Vou dando alguns toquinhos nos componentes próximos a ele, para mim verificar ó, a hora que ele assentar. Vou aumentar um pouquinho a minha saída de ar. Olha só, aquele componente ali, olha, ele se mexeu, o que significa que o meu CI, ele já está no estado de fusão. Então aqueço mais um pouquinho. Um, dois, três, e paro de aquecer, ó, prontinho. Agora a gente só aguarda a nossa placa esfriar e vamos fazer o teste para a gente verificar se o aparelho voltou ao som ou não voltou no caso, tá ok? Não está verificando como ele está por baixo ali. Olha só, está bem soldadinho ali, ó. A gente consegue ver as bolinhas certinho, bacana. Vamos estar aguardando, Renan. Quanto tempo eu devo aguardar? Pessoal, eu recomendo que entre pelo menos 40 segundos e 1 minuto, tá ok? Vamos estar esperando aqui. Enquanto isso, eu já vou estar conectando as antenas novamente. Tinha tirado essa antena aqui. Conectei ela aqui. Conectei ela aqui. Conectei aqui também. Acho que ela não vai na mesma, não. Ela só vem aqui pra cima, só. Conecta aqui. Prontinho, certinho aqui. Agora sim, vamos estar fazendo a limpeza aqui. Tirando todo o excesso de fluxo, ó. Deixando bem limpinho aqui, vamos lá. Prontinho, bacana, ó, certinho aqui. Legal, então. Agora eu vou estar montando o aparelho. Enquanto isso, eu vou estar acelerando para que não fique longo demais para vocês também, tá ok? Olha só, pessoal, ligou aqui, ó. Vamos estar verificando se agora ele ainda está travando quando ele entra no som, só para a gente saber. Olha só, cliquei no som, ele já entrou mais rápido. Olha só, entrou mais rápido aqui, ó. Não está me aparecendo aqui nenhum sinal de mídia, porque no caso eu estou com o meu alto-falante aqui meio solto. Deixa eu ver se agora ele vai aparecer. Não apareceu. Deixa eu voltar lá. Vamos ver se tem algum áudio aqui. Toque moto 1. Não está aparecendo ó, nenhum sinal. Vou pegar um outro alto-falante meu aqui para a gente testar e verificar se não pode ser isso. Mas agora, ó, já estou conseguindo navegar pelo som normalmente aqui, o que já indica alguma coisa boa para a gente. Antes eu lembro que quando eu tentava gravar alguma coisa no Google, ele não gravava. Eu vou tentar gravar agora para ver. Som, som, áudio, teste, som. Vamos estar aguardando. Olha só, já apareceu aqui, ó, o que significa que o nosso microfone ele voltou a funcionar. Bacana. Vou estar tentando, pessoal, colocar em um vídeo do YouTube aqui e verificar se sai som. Eu não sei se vai sair. Mas vamos estar verificando aqui se sai. Vamos lá. Minha internet aqui ela não está muito boa. Acho que é porque está faltando colocar o restante das blindagens ali. É, eu acho que não vai pegar por causa da internet aqui, pessoal. Deixa eu ver aqui se vai sair. Pega para mim aquele outro alto-falante de Moto G7, por favor. Não estou conseguindo escutar nada. Olha só. Aparentemente ou é o alto-falante que está ruim ou é alguma outra coisa. Vou pegar outro alto-falante ali. Mas quando eu pressionei o alto-falante no vídeo, a gente já viu que saiu algum sinal de áudio aqui, o que já é legal para a gente. Vamos lá. Tirei ele aqui. Peguei outro aqui, ó. Vamos estar esperando aqui para a gente ver se vai sair algum sinal de som. Vou estar segurando aqui. O problema é que ele não está me dando nenhum sinal, está demorando muito aqui. Deixa eu ver se eu consigo testar vindo mais para cá. Algum toque. Olha só, pessoal, está vibrando aqui, ó. Está chiando, na verdade. Esse chiado mostra para a gente que tem alguma coisa que não está normal.
Eu vou estar parafusando ele aqui para mim ver se não pode ser isso, porque às vezes, por ele ter reiniciado, pode ser que no caso, a gente trocando o alto-falante enquanto ele está ligado, está dando isso. Eu vou fazer o seguinte, eu vou posicionar aqui um alto-falante, vou parafusar ele certinho e a gente vai reiniciar o aparelho. Quando ele estiver ligado, a gente testa de novo. Caso ele continue chiando, o que, que a gente faz? A gente retira esse codec, porque esse codec também pode estar ruim, e a gente faz uma ressolda naquele outro. Por quê? Porque o outro, como a gente viu, ele só não estava ativando. Pode ser que seja uma falha no outro, ou pode ser que no caso, esse daqui também esteja ruim. Ah, Renan, mas como que você tem certeza? Pessoal, estava sem áudio. A gente colocou um codec, ele voltou a dar áudio. Lembrando que ainda assim pode ser uma solda fria nesse codec. Então a primeira coisa que eu vou fazer é focar aqui, ó, em fixar bem firme um alto-falante pra gente verificar se ele vai dar ou não vai dar algum sinal de áudio pra gente. Bacana? Vamos lá então. Olha só, pessoal, o aparelho começou a iniciar, ó, e tá desse jeito aqui, ó. Então aqui, ó, já mostra pra gente que o codec de áudio que a gente colocou, aparentemente, ele não está bom. O que eu vou fazer, então? Primeiro, eu vou estar colocando o aparelho aqui e eu vou estar fazendo uma ressolda no codec. Por quê? Porque ainda pode ser uma solda fria. Se a ressolda não resolver, a gente abre ele e a gente faz a troca de novo. Bacana? Vou estar pegando aqui. Ih, rapaz, esse aqui espanou. Deixa eu ver se com o kit da Kaiser ele abre. Pegar outro kit aqui de chaves para eu conseguir retirar ele dali. Vamos lá. Esse parafuso aqui, por precaução, eu vou trocar para que o próximo técnico não tenha dificuldades em retirar ele daqui. Bacana? Legal. Tirei aqui. Desconectei a placa, vou desconectar também o botão ali e vou inicialmente fazer uma ressolda nele. A ressolda, pessoal, eu vou fazer desse lado aqui mesmo, porque ali eu não consigo posicionar muito bem o meu soprador embaixo do microscópio, tá ok? Vou pegar aqui a minha fita reflexiva para eu proteger a antena, como agora eu não vou retirar o CI. Vou somente passar a fita aqui, protegendo essa região. Vou adicionar meu fluxo. Prontinho. 390 graus. E vamos fazer aqui, ó, a ressolda. Vamos lá. Deixa eu ver se vocês estão vendo. Devagarzinho, ó. Vamos lá. Só para ele assentar bem. Vamos lá. Prontinho, agora sim tá certinho. Vou estar esperando aqui ele esfriar. E vamos verificar se no caso resolveu ou não resolveu. Se não tiver resolvido, eu já tiro outro de outra placa, faço o rebalho e a gente coloca aqui para verificar se no caso vai resolver, tá ok? Vamos lá então, aguardando aqui. Deixa eu tirar aqui já. Deixar ali. Lembrando de esperar pelo menos 40 segundos aqui. Não tá aguardando. Vou colocar isso daqui pra lá. Fazer a limpeza agora. Bacana. Vou posicionar aqui. Posicionado. Legal. Não tá encaixando bem, o que que tá acontecendo? Isso aqui pra cá, isso aqui pra cá. Certinho. Encaixei o botão. Encaixei esse flex aqui em cima. Tela ok. Bateria ok.
Vou estar colocando aqui no carregador. Ah, é, falta o alto-falante, né? Como é que a gente vai testar sem o alto-falante? Deixa eu pegar ele aqui. Cadê o parafuso dele? Esse aqui. Da Kaize, cadê essa chave aqui, bacana. Vamos estar verificando se agora a gente tem aquele chiado de novo ou não. Ligou aqui, vou colocar no carregador. Não está guardando. Vamos lá. Vamos esperar mais um pouco. Até agora não deu chiado. Também não mostrou nenhum barulho aqui de inicialização, o que também não é bom. Não está chiando nem nada. Vamos estar abrindo a parte de som para a gente verificar se ele ainda está dando aquele bug lá. Como a gente viu, aquela hora tinha parado, mas agora a gente não tem como saber. Vamos lá? Configurações. Bacana. Vou mostrar aqui para vocês, olha só, som. Cliquei. Ele abriu, ó. Legal. Não me apareceu nada aqui. Aqui também não. Mesmo pressionando ali, ó, o alto-falante, ó. Não tem nenhuma saída de som aqui, ó. Não tem nenhum barulho. Nada, nada, nada. Deixa eu verificar se no YouTube agora tá saindo alguma coisa. Vou estar aguardando aqui. Agora não. Olha só, aparentemente, pessoal, agora ele não tá saindo nenhum som mesmo. Olha só, nada, nada, nada. Nadinho. No entanto, a gente já consegue ver, ó, que os locais onde travava quando a gente abria som, agora tá abrindo normalmente. Então agora o próximo passo é qual? É a gente pegar e trocar de novo esse codec. Porque como eu vi, esse codec aqui ele não está bom, tá ok? Então vou tá pegando aqui, ó. Vou tá desligando o aparelho. E eu vou estar fazendo a troca. Enquanto isso, para que não fique grande demais esse vídeo para vocês, porque eu acho que já ficou gigante, eu vou estar acelerando para que não fique muito longo, tá ok? Pessoal, antes da gente começar aqui, ó, a gente vai estar só fazendo um outro teste aqui, ó, que seria, no caso, o teste desse LDO aqui, ó. Olha só, aqui a gente consegue ver, ó, que a gente tem esse LDO, e eu não sei dizer se ele está bom mesmo. Então a gente vai estar pegando e vai estar analisando ele, porque tirando o nosso codec, ele é o único componente que tem aqui próximo, olha só. Pelo que eu consigo ver ali em cima, a gente não tem nada. E a gente só tem ele aqui embaixo. Como eu estou um pouquinho desconfiado dele e eu acho que esse codec aqui ele não está ruim, vamos estar fazendo uma análise rápida nele. Qual que é a função do LDO? A função do LDO é pegar uma tensão maior na entrada e diminuir para uma tensão menor na saída. Então vamos estar verificando se a gente consegue encontrar qual que é a saída dele. Aqui no desenho da placa, ó, ele é o nosso U6290. Peguei aqui, ó, o número dele. Vou vir aqui no desenho esquemático, colei. E olha só, aqui a gente vê, ó, que na VIN, que é a tensão de entrada, ele tem uma tensão de 2.05. E na VOUT, que é a tensão de saída aqui, ó, no capacitor C6291, ele tem uma tensão de 1.2 volts, olha só, 1P2 aqui, ó. Então vamos estar verificando se no capacitor C6291 a gente tem essa tensão, vamos lá? Vem aqui no desenho da placa. Seria esse capacitor aqui, ó, deixa eu mostrar aqui para vocês. Seria, no caso, esse capacitor aqui, ó, pelo que a gente consegue ver ali. Bacana? Então agora vamos estar verificando se nesse capacitor aqui, ó, a gente tem a tensão de 1.2 volts quando a gente ativa o setor de áudio. Pessoal, tem que ser só depois que a gente ativa o setor de áudio. Por quê? Porque essa tensão é uma tensão secundária, no caso, bacana? Então vou ter que pegar esse aparelho. Vou ter, ó, que conectar o botão dele aqui para eu conseguir ligar ele. Não vou tentar ligar diretamente ali, não.
Vamos lá. Legal. Vou conectar a placa aqui. Tela conectada, bacana. Vou pegar agora o iBoot e eu vou conectar o iBoot também. iBoot conectado e eu vou ligar o aparelho. Vamos lá? Liguei o aparelho aqui, ó, bacana? Agora aqui, ó, eu vou desconectar o botão. Certinho. Vou manter agora o iBoot aqui, ó, e eu vou lá verificar, ó, se naquele componente a gente tem a tensão. Vamos lá? Deixa eu trazer o iBoot para cá com cuidado. Maravilha. Vamos verificar se enquanto o aparelho liga a gente tem aquela tensão. Deixa eu trazer mais para cá. Nesse capacitor bem aí embaixo. Coloco o meu multímetro na escala de tensão contínua, aquela escala que tem um V com um tracinho reto, posiciono aqui. Ponteira preta no aterramento e com a ponteira vermelha vamos estar medindo aquele capacitor ali, vamos lá. Ele acabou desligando aqui a placa, não teve jeito. Vou ter que estar ligando de novo, pessoal. Deixa eu trazer mais para cá agora, então. Para que seja mais fácil para mim, vamos lá. Vamos lá. Deixa eu ver aqui se eu consigo com uma espátula, que eu acho que vai ser mais fácil. Legal. Não, não, ele não tá dando sinal aqui. Deixa eu ver aqui. Bacana, olha só. Consegui ligar ele aqui, ó. Vou estar trazendo para cá agora. Enquanto ele liga, a gente vai tentar testar ele ali. Olha só, bacana. Agora a ponteira preta no aterramento e com a ponteira vermelha a gente vai testar ali. Vamos lá. Vamos lá. Desse lado aqui, ó, do capacitor, a gente vê que ainda tem 0 volts. Agora a gente tem 1.2, olha só. Então aqui a gente já garantiu, ó, que provavelmente a falha está realmente no nosso codec, bacana? Então vamos lá, vou estar retirando ele, fazendo a troca novamente e colocando o codec de uma outra placa aqui pra gente, bacana? Enquanto isso, como eu já disse, eu vou estar acelerando para que não fique longo demais para vocês. Olha só, pessoal, agora o aparelho está iniciando aqui, ó, já fiz a troca, vamos estar aguardando. Vamos lá, olha só, iniciou mais rápido aqui, bacana. Vou estar só esperando ele iniciar para a gente fazer o teste e verificar se agora a gente tem áudio ou não tem áudio saindo, bacana? Vamos lá. Vim aqui, som, deu uma travadinha, ah, mas abriu. Opa, olha só, agora a gente já tem som saindo do aparelho, ó. Vamos lá, volume do toque aqui não apareceu, apareceu sim, bacana. Então isso daqui já mostra pra gente que o defeito ele foi solucionado. Bom, dito isso, pessoal, eu espero que vocês tenham entendido qual foi o real conceito desse conserto aqui. A gente começou do básico e a gente foi indo até o avançado, sempre seguindo pelo que a gente consegue entender com base na experiência. Como assim? Primeiro, a gente sabia que se no caso fosse um defeito somente em um alto-falante, eu ia começar analisando aquele alto-falante. No entanto, esse aparelho parou um alto-falante, parou outro alto-falante e também parou o nosso microfone aqui. Sendo assim, eu sei que tem alguma coisa em comum entre microfone e alto-falante. E o que tem em comum entre microfone e alto-falante? Tem o nosso codec de áudio. Sendo assim, eu vou começar minha análise com base no codec de áudio. Por quê? Porque eu sei que entre o microfone e o alto-falante estão interligados o nosso codec de áudio. Bom, dito isso, pessoal, eu espero de verdade que vocês tenham gostado desse vídeo e que ele tenha ficado bem explicado. Lembrando que isso daqui é praticamente só um pouquinho do que eu ensino no meu curso completo do zero ao avançado. E se você ainda não conhece meu curso, o link para você conhecer está aqui embaixo no primeiro link da descrição. Agora, eu espero que você tenha gostado do vídeo. Eu te vejo no próximo. Eu te vejo no próximo e tchau, tchau.